o medo te incomoda, garanto de alguma forma o medo irracional realmente te incomoda. Desde o princípio, o medo físico tem sido um propósito evolucionista e para nos proteger. Quando estávamos na savana e um leão estava por perto, medo unia o tribo para lutar contra um animal perigoso. Porém, quando a tribo estava reunida em volta da fogueira à noite, com tempo ocioso, aí começou as besteirinhas. Com a imaginação, aparecem outros perigos ou inimigos imaginários. Nossa subconsciência não sabe distinguir entre medo irracional ou racional. Não importa o tipo de medo, medo imaginário provoca as mesmas reações biológicas dos medos físicos, ou perigo físico. O homem moderno continua com esses vestígios do medo físico. Medo nos inibe de pular de edifícios altos para prevenir a morte. Nos incentiva a evitar situações que poderiam machucar e terminar nossa contribuição ao conjunto genético. No entanto, com a evolução de nossa espécie, medos irracionais foram introduzidos na humanidade. Infelizmente, o corpo não consegue distinguir entre medo irracional ou medo racional. Porém, durante os momentos ociosos, nossa imaginação servia para nos perturbar, pois medo do desconhecido, da morte e do caos precisavam serem abordados. Nossa imaginação é uma espada de dois gumes. Enquanto ela levou à humanidade todos os inventos maravilhosos e o progresso da ciência, ela também permitia que ideias bestas nos atrapalhassem a vida. Por exemplo, medo do desconhecido e de caos levou muitos a conseguir usurpar poder sobre a humanidade na invenção de conceitos imaginários que não existem no mundo real, ideias tais como política e governos. E a justificação sempre é: quem vai cuidar as ruas se não os usurpadores dos políticos de um governo imaginário? Os usurpadores inicialmente convenceram a sociedade em geral para acreditar na suposta existência de um governo, entre aspas, e do caos que certamente existiria sem esse, entre aspas, governo. Com o transcorrer do tempo, os que reconheciam essa fraude perderam a voz aos que podiam comprar o marketing para esmagar ou silenciá-los pelo aumento do volume. Outro medo é da morte, é do desconhecido. Esse medo permitiu que outro grupo de usurpadores ganharem controle sobre o povo, os, entre aspas, religiosos, pela oferta falsa da ideia de uma vida após a morte. Essa ideia fraudulenta se tornou fácil levar ao povo de dar sustento aos usurpadores religiosos e suas organizações, se prometer uma vida melhor ou um castigo eterno pelo conceito de um, entre aspas, Deus, pois como o pai terreno tinha o direito de controlar a família, por inventar um pai espacial ou pai cósmico, era fácil controlar o povo. E os usurpadores políticos se reunirem incestuosamente com os religiosos para comandar com um punho de ferro sem impunidade. Mas graças à imaginação, com convenções e progresso da ciência, as ideias fraudulentas foram desmascaradas pelo logro e trapaço que era. O primeiro passo de conquistar o medo é enfrentá-lo, igual como jogando luz debaixo da cama ilumina o fato de que não tem monstros debaixo dela. Usando a luz da ciência e da filosofia, é possível mostrar a fraude dos usurpadores e suas esqueminhas. Eis o propósito de meu canal: promover um mundo livre de medo irracional, tanto religioso quanto político. Em resposta dos patrocinadores da fraude e da ideia de um governo, entre aspas, considere o que é mais complexo: manter uma rua ou a fabricação e distribuição internacional de lápis. Este é um lápis comum,
feito de madeira. Você pode pensar que um lápis é algo simples. Enquanto os proponentes defendem a mantida de uma necessidade de um controle central, lápis andam sendo fabricados e distribuídos mundialmente por milhões, sem nenhuma organização centrista. Eis os materiais básicos que formam um lápis: grafite, madeira, metal e borracha. Mas se você tivesse todos estes elementos imediatamente à sua frente, será que você conseguiria fazer um lápis? Não é tão fácil quanto você talvez imagine. Na realidade, absolutamente nenhuma pessoa na face da Terra poderia fazer um lápis sem a ajuda de inúmeras outras. E este é o segredo para se entender o mundo. Vou deixar um link no final desse vídeo. Quanto aos estupidores religiosos, com análises por fora de suas, entre aspas, escrituras, é suficiente para desvendá-las, como a fraude e louco que são. Veja meu documentário clicando aqui nas escrituras. Veja o documentário O Lápis clicando aqui. Bom trabalho ao enfrentar esses medos e superá-los para ser verdadeiramente livres e garantir liberdade para todas as suas gerações dessas artimanhas, dessas pessoas vis, aproveitosas e maléficas. Se curtiu, faça um thumbs up e lembre-se de subscrever para ver futuros vídeos.